Chuva, chuva, chuva no Paraná. Ei, maravilha, ela chegou, viu, gente? Chegou para refrescar. Olha só, chuva grossa, hein? Eu acredito que essa chuva ela está geral e ela vai longe. Chegou mansinha, sem trovão, sem vento. Então é uma chuva que promete que ela vai durar por muito tempo. Começou agora, há quase 6 horas da tarde, quase 18 horas. Então eu acredito que ela vai longe, viu? Tá bom agora porque vai refrescar um pouco. Tá bom para dormir hoje, hein? Fresquinho, fresquinho. Deus é bom, ó, que maravilha, que maravilha. Teve quente durante o dia, mas agora chegou essa bênção aqui para nós, para refrescar. Um abraço a você, continue conosco. Até mais, hein? Tamo junto e misturado. Falou, tchau.